galera, já tinha pré-marcado já, ó. Aqui é só para fazer o primeiro furo. Agora eu vou trocar a broca, vou colocar uma broca mais larga. Boa noite, senhor. Aí aqui, ó, eu vou usar um parafuso M6. Não repara essa diferença não, porque o parafuso nunca é a medida que fala M6, entendeu? Ele tem uma tolerância, acho que é de 2 décimos. Aí eu vou passar uma broca de 6 agora ali para reabrir esse buraco. Aqui, ó, uma broca MC, uma broca de 6 milímetros, tá, galera? Aqui, galera, ficou a posição boa para eu furar e para vocês verem também. Aqui, galera, eu vou usar esse pedaço de piso aqui, ó, para me dar uma referência aqui, tá vendo? Aqui eu tenho uma folga na frente e uma folga atrás, entendeu? Espero que marque, tá? Tô riscando com lápis. Né, para depois passar a de 6, tá? Porque não dá para furar. Eu tentei furar na de 6, mas não deu muito certo não. Agora é a de 6, tá?
escariar isso aqui por baixo. Não, galera, é isso aqui, ó. Esse bit aí, o furo fica muito estreito. Tô tentando deixar o máximo rente com a cantoneira, galera, para não perder espaço de altura de corte. Esse já tá bom. Deixa eu virar a peça virada. Vamos fazer o outro. Escariar o próximo. Eu não estou fazendo na furadeira de bancada, estou desajeitado, não quero desmontar isso aqui, tudo bem? Já está montado, né? Só mais um pouco. Aqui, galera, eu fiz ele para ficar rente aqui. Se a base não estiver alinhada com o disco, depois eu faço um rasgo aqui na base aqui, ó, para eu ter movimento para lá e para cá, assim, ó, que é para eu fazer o alinhamento do disco. Aqui eu vou só colocar a porquinha aqui, porque eu tô sem as roelas aqui dentro. Muito ruim de parafusar, entendeu? Tem que arrumar uma chave especial para isso. Tipo chave canhão, sabe? Como por baixo do parafuso é fenda no Phillips, dá para apertar com a Phillips por baixo. Só segurar a porca aqui em cima. O importante é isso, galera.
Vê se vocês conseguem ver, ó. Corrente, ó. Não tem parafuso passando pra fora. Leve espacinho aqui, ó, para poder não atrapalhar a ventilação do motor. E aqui ficou esse espaço aqui, ó, desse piso. Aqui, galera, para vocês achar onde vocês vão fazer o furo do rolamento, você vai alinhar aqui, ó, tá vendo? A base com metalão por baixo aqui, ó. Aí você vem, encosta o rolamento no local, ó. Aí você procura achar esse eixo aqui, ó, onde esse rolamento tá, entendeu? Não importa onde você vai deixar, pra cá ou pra cá. O importante é que ele apoie no metalon aqui, ó. Ele apoie no metalon e você acha o eixo do furo ali, ó. E ele consiga ficar rente aqui, ó. Entendeu? Porque se eu deixar assim, ó, eu vou perder espaço no corte, entendeu? Então, procurar manter ele ficar rente aqui, ó. Aí agora é só marcar no meio do rolamento aqui, ó. E fazer os furos. Aí eu marco o primeiro aqui, eu vou achar a medida do primeiro. Aí eu vou pegar com graminho, eu vou pegar a medida do eixo e vou transferir para os outros, entendeu? Aí eu preciso achar só essa medida aqui, ó. As outras eu pego pelo graminho. Vamos pegar aqui, ó, o paralelismo aqui, ó, e deixar o metalão em paralelo também. Aí aqui vocês vão fazer um leve pontinho no meio aqui, ó, onde tá o rolamento. Você achou esse meio aqui, galera? Aí agora você vai pegar essa medida aqui, ó. Você vai transferir essa medida pra cá, ó. Aí você travou aqui, ó. Aí você vai fazer nos quatro cantos. Sempre obedecendo daqui, ó, da cantoneira, entendeu? Deixa eu dar um pause aqui que eu vou melhorar a ponta desse lápis. Agora, galera, eu vou passar uma régua aqui, ó. Pode ser que fique curto, né? Onde eu marquei. Onde eu vou fazer a outra marcação. Aí agora aqui, galera, a distância que eu coloco aqui, ó, eu faço novo gabarito no graminho aqui, ó, e faço para todos os lados, só ficar atento aqui, ó, com o parafuso que sobe aqui, ó. Vou deixar aqui que é para vocês terem uma ideia, ó.
aqui sobe um parafuso, entendeu? Então, eu vou deixar ele mais ou menos por aqui, ó. Pra ele não pegar no parafuso, que eu vou fazer um furo aqui, ó, passante, entendeu? Então, aqui tá mais ou menos na posição boa, que eu não consigo pegar no parafuso. Aí aqui eu achei o eixo. Esse eixo eu vou transferir para todas as medidas, entendeu? Para todos os lados. Aí eu travo ele aqui, ó. Travei aqui, é só pegar e fazer isso, ó. Isso aqui me garante que eu não vou acertar o parafuso que tá fixando aqui, ó. Agora essa furação aqui mesmo, o ideal era fazer com a furadeira de bancada, para ficar bem alinhado. Aqui galera, eu vou usar uma broca 8mm, tá? Que o parafuso que eu vou usar é de 8mm. Galera, aqui é assim, tem que desmontar para poder fazer os furos lá na furadeira de bancada, entendeu? Essa madeira não é muito boa, galera, é pinos. Eu já tô vendo a tirada para apertar o colamento, isso aqui vai mexer tudo, tá? Esse primeiro aqui, que esse aqui vai me garantir a posição exata. Parafuso M8, é, ele entra justinho nesse rolamento, tá? Rolamento de skate. Vou colocar aqui, eu vou ajustar agora, só colocar para conseguir acompanhar.
acostamento. Coloca um voo aqui dentro para ficar entre a madeira e o rolamento, sabe? Eita, galera, acho que eu acertei o parafuso aqui, ó. Legal, já eu chego aí. Parece que o parafuso tá atrapalhando. Vem na lateral assim. Que ele está fazendo isso. Arruela atrás aqui entre o rolamento e a madeira e outro do outro lado, tá? É duas arruelas em cada parafuso. Chave 13, que aperta esses parafusos aí. E agora, galera, eu estou achando lá que pegou no parafuso. Foi um jeitinho brasileiro. Só vai virar a perna. Machucou a rosca. Tá gravando? Tô. É que a bateria tá fraca, o flash apagou. Os quatro rolamentos montados. Agora eu vou tirar essa ferramenta daqui para fazer um teste para ver se encaixa lá no carrinho. Aí, galera, já tá no carrinho, ó. Tá pegando agora. Agora é só questão de um pequenos ajustes, entendeu? Ó, tá travando, é só dar uma lixada em algum lugar que tá pegando. Quando passa no carrinho, aí dá pra ver onde tá pegando. Aí fazemos os lixamentos aqui, ó, e vai ficar suave, entendeu? Aqui é pra cortar madeira. E aqui pra cortar ferro, ó. Esse aqui tá correndo de boa, né? Porque, ó, esse aqui já tem tempo que eu tô usando. Já fiz todos os ajustes necessários nele. Esse aqui eu vou arrumar aqui onde tá ruim, onde tá pegando, entendeu? Mas se quiser usar, já dá pra usar, mas só que tá travando, galera. Preciso tirar esse empeno agora, galera. Esse empeno, o que eu tenho que fazer? Alargar um desses furos aqui, ó, pra poder eu conseguir subir ou descer o rolamento, entendeu? Apertar ele acaba chegando pro lugar. Está travando. Deixa eu posicionar para cá para vocês verem melhor. Ó. Quem usa serra mármore para cortar as coisas é estranho. A circular trabalha diferente. Olha o lado do disco da circular. O da serra mármore é o contrário. Deixa eu
tirar ela fora. Coisa mínima, galera, é só ajustar onde tá pegando, dar uma lixadinha e correr com a base. Aqui por baixo fica rentezinho, igual na hora que eu tava marcando, tá vendo? Você monta o carrinho, ó, ele não fica passando para baixo, ó, pra não perder espaço no corte. É isso aí, galera, ficou um vidinho longo, né? Mas eu tentei passar o máximo de informação possível. Tem aqui, ó. Aqui é o rolamento 608 de skate, um parafuso M8. Deixa eu ver se eu consigo pegar a medida para vocês. Quanto que ele tá aqui? É, esse aqui ele tá com 50 milímetros, galera. Que na medição aqui você não considera a cabeça do parafuso não, tá? É do rolamento até o final dele lá, ó, 50 milímetros. É, a espessura é M8, então aqui tem uma porca, duas arruelas, tem uma arruela aqui dentro, tem outra aqui para separar o rolamento da madeira, senão a gente fica pegando na madeira, entendeu? Aí você vai repetir isso aqui por 4, entendeu? Aí aqui é o M6, o que prende a ferramenta no carrinho, entendeu? É 2 parafusos. Esse aqui eu vou fazer um rasgo na base da circular para eu ter esse movimento assim, ó, para cá ou para cá, que vai depender do alinhamento do disco na hora que estiver cortando. Se ele tiver desalinhado, o corte não fica legal, então eu tenho que fazer esse ajuste nele também. O suporte aqui é o mesmo da serra mármore. Eu já mostrei aqui, ó, os dois carrinhos aqui em cima. Ó, galera, agora eu vou fazer um corte. Um corte qualquer, só pra testar aqui, ó. Coloquei esse batentezinho aqui, ó, prendi com grampo. Nem aferi se tem esquadro, entendeu? Vou fazer só um pequeno corte. Travar aqui. Aí não estou mexendo, porque aqui é tudo delícia. Ele pode sair do esquadro, galera, porque aqui, ó, quando eu aperto aqui, ele levanta aqui, ó. Tá? É só para testar a máquina. Essa é a facilidade que é. Foi o pedacinho que saiu. Deixa eu ligar esse flash aqui, tá sem flash. Aí, galera. Deixa eu soltar aqui pra vocês o corte. Vamos ver se deu esse quadro. Que na verdade ele não. Olha lá, galera. Assim também, ó. Aí, galera. Foi muito bom, viu? Serra. Aí, aqui, ó. Pra eu não serrar a mesa, eu tenho que limitar o corte aqui, galera, ó. Se eu baixar mais aqui, ó, ele vai varar a mesa no meio, entendeu? Aí eu regulo aqui, ó, a profundidade do corte. Aí aqui dá pra cortar uma madeira, ó, essa madeira aqui tem
tem 25 milímetros de altura. Tá vendo? E eu acho que dá pra cortar até com 30 milímetros. Ainda tem mais uma folguinha ali, ó. Aí quando eu quiser cortar ferro, aí eu pego a outra máquina ali, ó. Ela vai se encaixar no mesmo carrinho. Deixa eu dar um pause aqui. Aí quando eu for cortar ferro, eu uso essa máquina aqui, galera, ó. Tá vendo? Um disco de cortar ferro. Eu não vou mostrar cortando ferro aqui não, porque no começo do vídeo eu comecei cortando ferro com essa máquina, entendeu? Vocês vão entender, você assistiu o vídeo. Aí eu já ajustei tudo, ela tava travando, aí eu já tirei o que tava pegando. Ó, aqui acolá, aqui as marcas não tá pegando, entendeu? Posso dar uma lixadinha aqui, ó. Ele vai pegar, vai ficar com mais folga ainda. Tá aí, ó. O vídeo foi isso aí, galera. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A mesa não é ideia minha não, tá? Eu vi num canal aí no YouTube. Depois eu vou deixar o link pra vocês acompanhar o vídeo dele lá também, que ele deixa até o PDF com a descrição das medidas, entendeu? Mas só que as medidas do meu é outra, entendeu? Eu só peguei a ideia dele como referência, entendeu? Beleza? Valeu aí. Se vocês gostaram do vídeo aí, ó, deixa o like, tá bom? Eu tentei fazer um passo a passo, galera, mas é complicado, viu? A gente começa a fazer o serviço e começa a faltar ferramenta e tem que ficar cortando o vídeo, dando pausa, entendeu? Mas é isso aí, galera. Se gostou, taca o dedo no like, beleza? Valeu!